A gente vai embora e fica tudo aqui. Planos a longo prazo, tarefas de casa, dívidas com o banco, parcelas daquele carro novinho que eu comprei, só para chamar atenção, só para ter status. A gente vai embora sem sequer guardar comidas na geladeira. Tudo vai apodrecendo. A minha roupinha bonitinha, ela fica lá no varal. A gente vai embora. Se dissolve, a gente some, toda a nossa importância se esvai, essa importância que nós pensávamos que tínhamos. A vida continua, ela segue, as pessoas superam e vão seguindo suas rotinas. A gente vai embora, as brigas, grosserias, impaciência, tudo isso serviu para me afastar de quem só me trazia felicidade e amor. A gente vai embora e o mundo continua assim, caótico, muito louco. Como se a minha presença ou a minha ausência não fizessem a menor diferença. Aqui entre nós não faz. Nós somos pequenos, mas nós somos arrogantes, prepotentes, metidos a bestas, babacas. A gente vai embora. E é bem assim, piscou, pum, a vida vai. O cachorro que eu amo tanto, ele é doado. O cachorro se apega aos novos donos. Os viúvos se casam de novo, eles andam de mãos dadas, apaixonados, e vão até o cinema. A gente vai embora, nós somos rapidamente substituídos naquele cargo. Ah, como eu sou importante, aquele cargo que a gente ocupou na empresa, eu sou substituído no outro dia. As coisas que nós nem emprestávamos são doadas, algumas jogadas fora. Quando menos a gente espera, a gente vai embora. Aliás, quem é que espera morrer? Se a gente esperasse pela morte, talvez a gente vivesse mais. Talvez a gente colocasse nossa melhor roupa hoje. Talvez a gente comesse a sobremesa até antes do almoço. Talvez a gente esperasse menos dos outros. Talvez a gente perdoasse mais. Talvez a gente risse mais, saísse à tarde para ver o pôr do sol. Talvez a gente quisesse mais tempo e menos dinheiro. Hoje o tempo voa, amor. A partir do momento em que a gente nasce, começa essa viagem, essa jornada fantástica, veloz, com destino ao fim, rumo ao fim. E ainda tem aqueles que vivem com pressa, eu ainda tenho pressa. O que é que eu estou fazendo agora com o pouco tempo que me resta? Que possamos ser cada dia melhores e que saibamos reconhecer o que realmente importa nessa nossa breve passagem pela Terra. Só isso. Até porque... A gente vai embora. A gente vai embora.